Homem de 43 anos é preso em Lontras depois que a polícia militar recebeu informação que o veículo estava estacionado desde ontem em atitude suspeita. O homem tinha um mandado de prisão ativo. Ele foi levado para o presídio regional de Rio do Sul. E nesta quarta-feira também a notícia aqui no Jornal Regional. Adolescente de Vitor Meirelles fica ferida depois de cair durante um jogo de futsal. Nova lei prevê ações em situações de perturbação do sossego alheio em Santa Catarina. Órgãos de segurança pública da região passam por capacitação sobre novas tecnologias. No quadro Fala Comunidade, moradora da Serra Canoas, em Rio do Sul, reclama da manutenção da Estrada do Redentor. Prefeitura de Rio do Sul publica edital para serviços públicos de limpeza urbana e manejo de resíduos sólidos. Vamos te contar a história da Kátia, moradora de Rio do Sul, que enfrenta um glaucoma avançado nos dois olhos. Ela está pedindo ajuda com doações para realizar uma cirurgia. Apaixonada pela cultura germânica, moradora da Bela Aliança, quer formar turma infantil de dança folclórica. E Ibirama terá encontro de veículos 4x4 na programação do Adventure Day em março. Última quarta-feira, dia 16 de fevereiro, dia do repórter, hein? Que bom encontrar você aqui na tela da RBA TV, você que nos acompanha pelas nossas redes sociais, o Facebook, YouTube e também o nosso site. Iniciamos esta edição do Jornal Regional mostrando que em ano eleitoral, muitas ações do Parlamento Estadual são limitadas. Diante disso, o calendário de ações para 2022 já foi definido e publicado em Diário Oficial.